liturgia de hoje nos exorta a guardar a palavra de Deus. Guardar no sentido de aprisioná-la, acorrentá-la, ou deixá-la no estante, como enfeite das nossas salas, da nossa casa. Mas guardar no nosso coração. Tudo aquilo que guardamos no nosso coração, jamais será esquecido. Essa é a grande verdade. Então nós percebemos hoje no Evangelho, Deus começa o Evangelho dizendo, quem acolheu os meus mandamentos e os observa, esse me ama. Então nós vemos na primeira leitura, Paulo e Barnabé testemunhando que ama a Deus, que ama Jesus. Porque eles estão praticando a palavra. Essa palavra que é viva, eficaz, mais penetrante que uma espada de dois gumes. Essa palavra tem o poder de mudar a nossa vida, mudar a nossa história. E nós devemos sempre ser praticantes da palavra. Amar a palavra, né? A grande riqueza que Deus deixou para nós, essa palavra que nos dá a capacidade de ser homens e mulheres conforme o coração do Pai Eterno. Então nós percebemos aqui que Paulo e Barnabé estão numa cidade chamada Icônio. E estão ali o quê? Testemunhando a palavra de Deus. Colocando em prática os ensinamentos que eles conheceram em Jesus, em Deus. E ali aconteceu o quê? Toda vez que a palavra ela é praticada, ela é testemunhada, sempre vai ter os inimigos. Sempre tem alguém contrário à palavra de Deus. Então, Paulo e Barnabé, naquela cidade de Icônio, pregando a palavra, testemunhando os ensinamentos de Jesus, eles perceberam que aquela comunidade queria matar eles, apedrejar eles. O que eles fizeram? Fugiram. Eles fugiram do perigo, mas não fugiram da missão. Eles foram para outra cidade, né? Duas cidades, Listra e Derbe. Lá em Listra, tinha um homem paralítico, aqui dizia que um paralítico das pernas era coxo de nascença, nunca foi capaz de andar. O que me chamou a atenção aqui foi o seguinte, ele escutava o discurso de Paulo, ele escutava a palavra de Deus, essa palavra que tem o poder de mudar a nossa vida, mudar a nossa história, nos libertar das cadeias do maligno. Ele escutava Paulo pregando, e Paulo olhando aquele homem, viu no olhar dele que aquele homem tinha fé para ser curado. Então aqui também um ensinamento importante para nós, a cura, o milagre vem pela nossa fé. Nós precisamos ser homens e mulheres de fé. Vendo o que Paulo acabou de fazer, a multidão exclamou em dialeto, eles acharam que Paulo era um deus, porque Listra era uma cidade que tinha muitos ídolos, uma cidade idólatra, tinha muitos deuses, muitos ídolos. Então, quando Paulo acabou de mandar aquele homem ficar de pé, e ele ficou, eles acharam que Paulo era um deus, né? Paulo e Barnabé eram deuses. Então, o que eles fizeram? Queriam adorar Paulo. Né? Chamaram Paulo Maré Júpiter e Paulo Mercúrio, porque era Paulo quem falava. Então, eles juntaram, pegaram ali, que fala que eles juntaram touros, muitas coisas, para dar touros, ornar de grinaldas e tal. Queria fazer uma festa, como se Paulo fosse um deus. Paulo não é Deus. Deus é um só. Nós sabemos quem é Deus. Né? E Jesus também é Deus, porque ele e o Pai é um. Nós vimos no Evangelho. Né? Então, Paulo não era Deus. Paulo é um discípulo de Jesus, assim como nós, no nosso batismo, nós nos tornamos discípulos de Jesus, né? Que Jesus fala para nós, não se perturbe o vosso coração, credes em Deus, crede também em mim, vamos acreditar, vamos confiar nesse Deus verdadeiro, nesse Deus que é único, não existe Deus no mundo, no mundo existe charlatões, tudo nós percebemos de maravilha em nossa vida, é criado por Deus, é obra de Deus, então nós devemos então acreditar nesse Deus que é verdadeiro, que é único. E ele dizia ainda, né, no Evangelho de ontem, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Só Jesus é o caminho, só Jesus é a verdade, só ele é a vida. Quando eu falo eu sou, eu gosto muito, né? Eu sou. Ele fala, eu sou o caminho, a verdade e a vida. E outro texto ele vai dizer, eu sou a porta, eu sou o bom pastor, eu sou a luz. Só ele é o sou. Aí eu lembro, lá no livro de Gênesis, quando Moisés viu a sarça ardente, e ali ele viu uma manifestação, né, maravilhosa, né, uma teofania. E ele se aproximou para ver o que aquela chama não se ardia, mas não se consumia, e ali era Deus que estava se manifestando a Moisés. E aí conversou com Moisés, e ele perguntou, qual é o seu nome? E Deus falou, eu sou, eu sou. Então Deus, o Pai Eterno, é eu sou. E Jesus é eu sou também. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Não existe outro. Não existe outro, só ele é o caminho,
Só Ele é a verdade, só Ele é a vida. Vamos confiar, vamos acreditar, vamos tomar posse dessa verdade em nossa vida. Nesse tempo agora que estamos vivendo, de tanta dor, tanto sofrimento, tanta morte, vamos acreditar no Eu Sou. Porque Ele é capaz de mudar a nossa história, de mudar a nossa realidade. Queremos passar por esse momento. Queremos superar esse momento tão difícil, tanta dor, tanta tragédia, tanta desgraça em nosso meio. E somente pela fé no Eu Sou, nós seremos vencedores.